Bom, meus amigos, hoje o negócio é o seguinte, mano. A rapaziada aqui começou a falar que, velho, derrota o Lau. Então, mano, hoje a gente vai atrás do Lau. E eu só preciso acender a luz, né? Agora sim, agora o Joãozinho tá um pouco mais bonitinho, mano. Hoje a gente vai derrotar o Lau, então já vem deixando aquele like, se inscreve no canal, ativa as notificações, que é muito importante. Você aceitar aqui, rapaziada. Mano, eu nem sei como é que faz pra ir derrotar o Lau, como é que funciona, só vou embrasar. Eu vou falar assim, bora Lau. Eu sei que o Lau, se eu não me engano, é o irmão do Flamingo, velho. Outro aqui, coloca as garronas. Tá, e agora, como é que vai? Deixa eu seguir aqui o maluco. Tem frag, João? Depende. Quanto precisa? Vixe, preciso de... Tenho. Eu pago, João. Ok, então bora. Mano, eu não... Eu não frago nada de como derrota o Lau e tal. Como é que faz aí a situação? Então, né, mano? Eu tô indo do meu jeitão, né, velho? Eu tô indo do meu jeitinho, cara. Os caras me ensinam. Eu nem sei o que colar o dropa, tá ligado? Mas a gente vai se enfrentar, porque eu vi que o negócio é cabuloso, mano. Que o negócio é difícil. Só vem gente max. Vixi. Acho que por isso ninguém falou pra mim derrotar antes. Eu acho que tem que ser level max mesmo pra poder derrotar o bichão, mano. Que o bichão deve ser encarte de chato, hein? Vou pegar o baúzinho aqui, meu filho. Bom que a gente já upou a nossa control, então, mano. Tamo filé, será que é aqui? Tá, acho que é aqui, ó. Será que tem que desbloquear alguma coisa aqui? Deixa eu vir aqui. É primeiro, é vermelho, é azul, verde e azul. Acho que é isso. É, pronto. Já comprei o ticket da Ride. Tá, então não era ali, eu fiz à toa. Nossa, não é ali? Eita, prela, é ali em cima? Caramba! O negócio é mó caminho de rato, mano. Aqui pra comprar. Ah, ele já comprou. Cadê? Mostra na mão. Olha lá, olha lá, olha lá. Ó, é mó chipzinho do... Nossa, que da hora. Ó, ó, tem os chipzinhos ali, que doideira. Vambora, vamos. Mano, eu gostei muito da skin do Dark, engraçadinha, bora. Que essa carinha meio sad boy. Tá, então pelo menos a gente já descobriu que compra, que fica ali naquele lugar. Tá, agora é aqui pra cima. Nossa, mano, é mó rolê. Eita. Ó. Nossa, mano, o negócio aqui é mó escondidão. Nossa, dá pra ir em 5. Nossa, só tá os bichurongo louco aqui, mano. Hesh, toma cuidado. Já mandaram toma cuidado. Ele é fish, Maria. Já tá batendo forte aqui o coração, mano. Bora. Nossa. Foi lá. Nossa. Nossa, mano. Nossa, ele tem a mesma fruta que eu. Toma! Nossa, mano, ele bagaça, hein, véi? Nossa, mano, ele bagaça, hein? Eu nem sei onde ele tá, mano. Tá, peguei ele também. Nossa, os caras tá de pau, mano. Eu nem sabia que tinha fruta pau aqui, mano. Nossa, eu errei meu ultimate, velho. Cara, muito confuso, velho. Nem eu sei onde ele tá agora. Ele tá aqui, ó. Tá, eu tô meio perdido. Calma, João, não se desespera. Tá, esse aqui é ele. Ah, não pegou de novo meu ultimate, mano. Vem. Como é o nome dele? Ordem. O nome dele tá como Ordem. Já vou aqui, ó. Só vrar na diagonal, meu parceiro. Vamos já... Já vamos abrir o negócio aqui de novo. Ah, mano, ele desviou. Poxa, velho. Esse negócio dele é muito chato, mano. Só toma ali.
Mano, eu vou ficar mais cauteloso pra usar minha habilidade. Mano, é muita loucura, cara. Peguei. Toma. Quando pega também, meu filho, não tem nem escapatória. Nossa, só tomei uma. Matei, mano! Torge, boné zebra. Mano, eu ganhei um boné, velho. Ganhei um boné. Ganhei um boné. Boa. Olha com o bonézinho dele, mano. Ele é 99. Ah, tá. Mas é bom. Ah. E tipo assim, o LOL dá mais alguma coisa? O que que a gente ganhou, mano? Fragmento eu não ganhei. Cara, aquele é difícil, ele é, mano. A espada dele, no caso, ele dá um chip que tu vira cyborg, a espada dele. Ah, ele dropa o melhor chapéu para espadas. É, eu tô vendo, tô com meu chapéuzinho aqui, mó gato. Nossa, mano, que doideira, hein, velho. Caramba, mano, fiquei felizão, rapaziada. Buscar aqui de novo, bora de novo? Bora de novo, então. Não, ué. Se os caras querem ir de novo, não é pá de novo. Não tem dessa não, oxi. Nossa, mano, que diferente, velho. Gostei, mano. É um negócio que eu gostei, cara. Não sabia que tinha como enfrentar o Lau assim. Eu tô aqui agora, de novo. Já tô aqui, gente. Os caras tá até armando tática aqui pra derrotar o bichano. Caramba, mano, que negócio louco, velho. Tava esperando isso não. Agora só falta o menino que vai pagar. Eu não vou pagar, não. Eu sou calhoteio. Ai, mano, que da hora, velho. Eu gostei pra caramba, mano. Eu tô empolgadaço, velho. Vai. Se quiserem, tô aqui já. Bom, acho que o cara vai colocar ali. Vixe. Vamos pro Lau novamente. MC. Mano, agora eu tô falando... Eu falei que o Lau pode ser irmão do Flamengo. Aí eu tô falando o Cocô aí. Pode ser... Porque eu sei que no... Que na música ele fala pro Lau foi... Bom, vamos lá. Nossa, e esse ataque dele? Eu desviei tudo, pera. Pegou? Nossa, mano, eu acho que acabou minha... meu negócio na hora, velho. Só Vral na tarraqueta, mano. Mano, ele é fortão, velho. Pera aí, vou tentar acertar ele. Os caras tá confundindo porque eu tô com o chapéu dele, mano. Só toma ali. Mano, esse ataque é o melhor ataque de todos, velho. Pera, cadê ele? Ah! Tá, eu tenho que me guiar pela fruta. Ali pela fruta ali embaixo pra saber se meu. Se minha barreira tá ativa ou não. Ah, vou dar o ataquezão também, né, meu parceiro? Eu acho engraçado que quem tá fora não consegue entrar, mano. Já peguei ele. Toma ali. Nossa, eu vou morrer, velho. Ele tentou usar o ultimatezão dele, velho. Ou foi o parceirão ali? Nossa. Pegou! Ah, malucão! Nossa, buguei tudo. Nossa, achei que eu ia ficar pro lado de fora. Cadê ele? Cadê ele? Ah, nossa. Eu peguei ele e ele pegou o cara, mano. Que doideira, velho. Achei. Eu tentei prever o movimento dele. Tá, deixa eu tirar aqui a área de controle. Que eu vou tentar usar minha habilidade especial. Aí, usei. Boa. Essa é boa. Deixa eles tomar por muito tempo. Os caras vão lá e arrebentam, mano. Dessa segunda vez eu já tô indo melhor contra o Lau, velho. Mas ele é muito bom, mano. Sozinho eu não aguentava, não.
Cara, pra dizer bem a verdade, eu nem sei quem tá aqui ajudando e quem tá atrapalhando, mano. Ó, peguei ele no meio do ato, mano. Só dá-lhe. Zebra Cap. Não, não ganhei nada de especial, não. Peguei a Coco. Ó, a espadinha ali, eu não ganhei nada. Spring long day without you, my friend. Nossa, mano, não ganhei, velho. Não ganhei espada também. Cara, o pior é que tem muita espada que eu nem manjo, mano. Tem muita coisa que eu, tipo, assim, eu tenho que virar espadachim logo. Tá quase no limite, assim, mano, que a gente... Vem, João. Nossa, os caras caem de novo, velho. Já você ganha, ela é fácil, é 1%. Ih, começou. Nossa, já spawnamos ele, deixamos ele spawnadinho aqui, ó. Spawnadinho não. Travadinho, mano. Stunadinho. Nossa, eu nem sei pra onde pular o foi, velho. Cara, eu não sabia que tinha pau. Eu quero pegar a pau agora. Nem deu pro cheiro pra você, hein, Lau. Toma. Não pegou? Ah, mano, mentirou, véi. Aí, peguei ele, meu brother. Os caras desviaram na hora. Mano, eu não tô pegando meu especial, velho. Agora eu peguei. Nossa, aí tá de tiração, hein, mano. Tá, é, vacilei agora. Vem. Mano, o bom é que eu deixo ele parado por muito tempo ali no meio e dá pro pessoal dar uma boa de uma porrada nele, velho. Tá, eu vou ficar um pouco aqui mais pra trás, recuperar um pouco minha vida. Porque senão a gente não vai tancar, não. Cara, não é possível, mano. Nossa, na hora ele vazou, velho. Aconteceu. Nossa, sério que acabou o tempo, mano? Isso que merda, velho. Dessa vez o pessoal foi meio... Na verdade, a gente, né, mano? Nossa, eu errei muito esse último. É que é muito perdido ele, mano. Tipo assim, a control ainda que eu não tô acostumado, ela é um pouquinho complicada de coisar. Mano, eu vou girar uma fruta. Vamos ver se vem alguma coisa, porque, mano, eu tenho... O mundo não pode parar. A gente ainda tem outras frutas pra ir atrás, né, mano? Outras frutas pra gente poder testar. E, mano, pegamos o chapéuzão do Lau, foi da hora. Experimentamos algo que ainda não sabia que dava pra fazer. E eu vou ali girar mais uma fruta.
Cara, pensou ver uma dragon? O pior é que os caras deixam as frutinhas aqui, mano. Pô, os caras pelo menos é... Se bem que é umas frutas ruins, né? Mas geralmente vem as frutas ruins mesmo. Vamos ver e... Nossa, veio mola. Né? Só pra fechar o vídeo com chave de ouro. Mas, rapaziadinha do meu coração, mano, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, mano. Não se esquece de deixar aquele like, porque fortalece a firma demais. E tamo junto, meus queridos. Vejo vocês amanhã no mesmo horário, aqui nesse mesmo canal. Tamo junto, até o próximo vídeo. É nóis. Valeu, tchau. Fora!